Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos ao Epcot Center em 360 graus. Estamos em janeiro de 2018 no Epcot International Festival of the Arts. É um festival muito bacana que acontece no Epcot Center uma vez a cada 2 anos, com comidas fantásticas, diferentes, exclusivas, workshops e palestras e muita arte, esculturas e quadros para você ver e apreciar com os olhos e com a boca. Comidas maravilhosas do mundo inteiro. E agora a gente vai dar um passeio no Epcot Center em 360 graus, testando também a câmera Insta 360 One, que é a câmera que eu estou filmando aqui, e o microfone, e testando o outdoor, essa câmera. Vamos lá? Dá uma olhada na frente do vídeo de vocês, em 360, onde nós estamos hoje. Globo do Epcot Center, que é um marco, um ícone na Disney. Festival das Artes. Aqui no canto esquerdo, no canto direito, várias lojas, estandes, que vendem coisas da Disney a preços inflacionados. Não inflacionados em si, mas que... preços mais altos, porque agregam muito valor. O nome da Disney agrega valor. Então você vai comprar uma toalha normalmente por 3, 4 dólares, aqui você compra por 20 dólares a mesma toalha. Mas é aquele negócio, é comprar por estar a primeira vez no parque, por estar em lua de mel, por estar em um momento especial com a pessoa do seu lado. Então você paga muito mais. E pelo nome Disney também, que está por trás. A Disney, vamos dar uma andada comigo? A Disney, ela preza muitos detalhes, e eu vou falar disso daqui a pouco para vocês. E os detalhes conseguem gerar valor para o produto ou serviço que você vende. Aqui o Epcot Center é um parque que é circular, e cada ponto desse círculo que a gente vai andar é um país ou uma cultura diferente. Claro que não tem todos os países ou culturas do mundo aqui, mas tem alguns. E é interessante ver que cada país, cada ponto de cultura e país que a gente vai parar ali, aqui em volta do parque, circular, como falei, os cast members, os funcionários, se vestem e muitos deles são daquela região. Então a gente vai em Paris ali, a gente vai então no Canadá, vão ter gente tematizada de uniforme com como o pessoal se veste culturalmente no Canadá. Vão ter restaurantes de comidas típicas do Canadá. Vão ter danças, shows típicos do Canadá. Vão ter comidas em estandes, bebidas do Canadá. Arquitetura. Cada detalhe, quando a Disney se preocupou em cada detalhe do Canadá. Isso para todas as regiões e culturas que a gente vai passar aqui. Muitos são, culturalmente falando, como se diz, do tempo atual, e outros de décadas atrás, mas todos você consegue ver a cultura marcante da região. E esse é o Epcot Center. Você pode dar uma olhada ao longo do vídeo aqui, dos lados aqui, os jardins. Ali na frente a gente vai num lago agora principal. Ao longo dessa volta que a gente vai fazer aqui, são países do mundo inteiro, né? Então, alguns países do mundo inteiro, todo tematizado. E aqui no meio tem um lago que tem um negócio preto ali na frente, pode dar uma olhada no vídeo ali na frente, que todo dia à noite tem um show contando uma história, uma moral da história muito bonita no final, dizendo que é importante o ser humano entender e viver junto da natureza, dos animais, e culturalmente, como se diz, culturalmente adaptado a outras pessoas, sem discriminação, sem diferenças. Isso é muito legal. E tem fogo de artifício toda noite, naquele negócio preto ali no meio do lago. Toda noite tem fogo de artifício, de graça, para quem está aqui dentro do parque. Lindo lago, né? Você pode perceber os jardins aqui do Epcot, não só do Epcot, mas de vários parques da Disney, são lindos, não tem uma falha. Porque tem alguém pensando nisso. Na Disney tem um funcionário, alguém que pensa em todos os detalhes para a pessoa, para o cliente, para a gente que vem aqui na Disney perceber valor, sabe? E se sentir bem. Cada detalhezinho, cada planta, cada folha, cada pétala de rosa do jardim é impecável.
cada pedrinha na terra ali perto do jardim é impecável. Totalmente impecável. Os detalhes, dá uma olhada nesse poste aqui na minha frente. Olha os detalhes do poste. Então, a luz de decoração da loja, no canto esquerdo aqui, cada detalhe eles se importam. E é impressionante porque a Disney é uma coisa gigantesca. Tem parques e milhões de pessoas vêm aqui todos os meses. Todos os anos visitam o parque da Disney. Então você percebe a preocupação com os detalhes. Vamos entrar agora numa loja aqui da Disney, a loja, se não me engano, temática do Canadá, do Epcot Center, para dar uma olhada nos produtos e nos preços dos produtos aqui. Como eu falei, é caro você comprar aqui dentro, na maioria dos itens. Por exemplo, a gente tem um Mickey aqui, um Mickey original, no canto esquerdo do vídeo. Se você for para uma loja de Orlando e tal, comprar um Mickey, não vai ser igual, tá? Só o Mickey original mesmo e com qualidade bacana mesmo, é só dentro da Disney. Só que em torno de Mickey tá sem preço, mas em torno de $50 um Mickey desse. Quase R$200 por um boneco esse aqui. Como eu falei, é a primeira vez que você vem ou é aquele momento especial que você vem pra Disney, por isso você paga mais pelos produtos Disney, pelos serviços Disney, né? E esse que é o negócio. Não só isso também, às vezes a Disney se preocupa tanto com os detalhes, consegue agregar, colocar muito valor nos produtos e serviços dele. Olha só o boné aqui na frente do vídeo. Baseball Hats Coral Sage, $22, $25 um boné, isso dá R$80 um boné da Disney. Um arco, $25 um arco desse aqui. Olha só. No canto esquerdo aqui do vídeo, um arco feito na China. Mas você percebe que a qualidade é fantástica, é muito boa a qualidade. Porque tem um funcionário da Disney lá na China, olhando todos os dias a qualidade dos produtos que saem da fábrica dos chineses. E um arco dele, você vê que tem qualidade, custa $25. Eu acho caro para um arco, mas tem gente que gosta. Opa! Camisetas aqui, carteiras, bolsas. Vamos dar uma olhada quanto que é aquela bolsa ali. Mala. Quanto que é essa mala do Mickey? Olha só, aqui na frente do vídeo, $160 essa mala do Mickey. É um preço quase do Brasil. Se você for nos Estados Unidos dar uma olhada nas malas, não compensa comprar uma mala aqui na Disney, a não ser que você seja muito fã da Disney. Essa é a loja, agora a gente vai sair da loja e continuar andando no parque, no nosso passeio pelo Festival de Artes e Gastronomia no Epcot Center. Esse festival, existem vários workshops e palestras acontecendo todos os dias durante um mês no Epcot Center. Workshop para você aprender a pintar quadros. Não é para você aprender, é para você ter experiência de pintar quadros. Eu fiz um workshop agora de fotografia, aprender a tirar foto no celular. Só tinha velhinho no workshop, eu achei que eu não ia aprender nada, mas... Cara, eu aprendi um monte de coisa bacana com o próprio funcionário da Disney dando esse workshop. O próprio funcionário, então isso é bacana, por quê? Você aprende coisas novas, você consegue ter uma experiência. Então, eu não quero aprender a pintar, mas eu queria ter experiência de estar aprendendo a pintar. Ou experiência de pintar um quadro. Tive experiência, nesse caso, do workshop de fotografia agora, que foi o próprio funcionário da Disney que estava dando esse workshop, um networking. Você tem networking com um funcionário, não um cast member, mas um cast member que eu digo desses programas internacionais, mas um funcionário que está mais de 25 anos trabalhando na Disney aqui, que tem história e contatos também, caso você seja empreendedor e queira fazer negócio e buscar até parcerias com a própria Disney. A gente acha que pegar parcerias com a Disney é coisa de outro mundo, é muito difícil. Não, é simples, é só você ter iniciativa, ir atrás, conversar e fazer as parcerias. Nesse festival, cada stand que está aqui na Disney tem um prato. Na verdade, tem vários stands, barraquinhas de comida de vários países diferentes. E eles têm bebidas e pratos especiais só para esse festival. Então, se você conseguir estar aqui em um desses festivais, você vai ter a oportunidade de ter experiências de comer comidas exclusivas que não tem normalmente na Disney aqui e beber bebidas exclusivas também de países que normalmente você não tem a oportunidade de beber aqui no Epcot Center, só nesse mês.
Esse aqui é um restaurante mexicano. É o meu preferido aqui no Epcot Center, não só porque eu amo comida mexicana, mas porque ele é fantástico por dentro. E a gente vai entrar pra dar uma olhada agora. Restaurante mexicano. Olha que legal essa estrutura aqui do restaurante. Vamos subir as escadas. Vamos entrar. Sejam muito bem-vindos ao meu restaurante preferido do Epcot Center. Restaurante mexicano. Remember me. Insista remember me. Vou dar uma mudada grande de luz aqui. Não sei se vai ficar bom. Aí tem tipo um museu aqui, uma mostra de arte mexicana. Coisas diferentes só pro festival. E aqui em cima, você pode dar uma olhada aqui, o restaurante fica lá na frente. Tem uma pirâmide maia atrás do restaurante. E antes de chegar no restaurante, tem um mercadinho totalmente temático do México. Dentro do restaurante, gente, olha o que é a Disney. Os detalhes que eu te falei. As luzes, as pessoas. Tem um grupo de mexicanos tocando ali perto do restaurante também. Não agora, mas em alguns momentos do dia. Vamos descer aqui comigo. Olha só, que bacana. Estamos no México, gente. Gente, eu já fui no México. Isso aqui é o México. De uma forma muito, até uma luz, com iluminação, com um ambiente muito mais agradável que vários lugares de lá. A Disney torna os ambientes agradáveis. Olha só que interessante as coisas sendo vendidas. Olha esse gatinho aqui, 120 dólares. Isso aqui é algo relacionado à arte do festival. Vamos dar uma passeada nesse mercadinho. Tem uma fonte. Pode até perceber aqui atrás de mim, no canto direito, olha. Atrás de mim não, no canto direito aqui, essa fonte. As luzes azuis que a Disney colocou embaixo da água, para a água ficar mais bonita. Tudo, tudo é pensado. Fantástico. Olha só as caveiras sendo vendidas. No México tem o Dia dos Mortos, que eles celebram. Nunca entendi porquê, mas olha só, as caveiras, essa laranja aqui do meu canto esquerdo, vamos ver o preço dela, 25 dólares, essa caveirinha aqui, que é feita meio que de, vamos ser um produto que quebra fácil. Olha só, pulseiras, colares, camiseta, olha a bandinha tocando, demos sorte. Todos eles são cast members da Disney. E esse aqui é o restaurante. Hello. I just lunched here. And yeah, remember? Nice. So I couldn't take a picture and record with 360. Can I go only 2 minutes over there? Yes, you can. Thank you very much. You're então vamos descer aqui para dar uma olhada no restaurante mexicano. Ele tem, olha que lindo. Você entra aqui no restaurante mexicano, ele já tem uma sensação de calor. Eles colocam calor um pouco mais no restaurante, mais do que lá fora, para você sentir que realmente está no México. O México tem mais calor. Uma pirâmide maia, se não me engano, ali na frente. Vire o vídeo ali pra frente, por favor. É 360, né? Aponta o vídeo pro outro lado. Pode passar, por favor. Go ahead. Falei em português aqui pro garçom. E olha só que bacana. Esse aqui é o restaurante, com luz de velas. Eles servem aqueles chips Doritos com cortesia da casa antes de você comer. O pessoal comendo aqui, olha só que legal. Olha só, a gente nem sabia disso. Tem um barquinho aqui embaixo. O pessoal faz uma... Olha que legal, ele navega aqui pra ver a pirâmide maia e outras coisas mais. Que bacana isso, olha. Muito lindo esse lugar, muito lindo mesmo. Então, dentro do restaurante mexicano, tem uma atração. Uma atração de você navegar no barquinho
Tem a banda com música ali, que a gente viu, mexicana. É lindo isso aqui, gente. Isso aqui é só o restaurante mexicano do Epcot. É só um restaurante. Cada restaurante tem seu próprio tema do país que você tá. Olé! Bravo! Muito bom! Passar aqui pela banda. Vamos entrar numa loja. Tem uns estandes aqui que a gente viu no mercado. Agora tem uma loja aqui. La Princesa de Cristal. Vamos entrar aqui. Muchos bom dias. Olá. Hi. Hello. Isso aqui é uma loja que vende cristal aqui. Dentro do restaurante mexicano no Epcot Center. Vamos ver o preço dos cristais? Ó, esses pequenininhos são 19 dólares. Não sei se dá pra vocês verem do outro lado do vídeo. Olha aqui, esse 26 dólares de cristal. É um personagem de um filme. Não lembro o nome, da Disney. Olé! Muitas graças! Tchau! Eu adoro isso aqui. Tem muito produto do México aqui. Só esse restaurante aqui dá pra você ficar já uns fácil 3 horas aqui sem ficar entediado. Isso que eu amo a Disney. Você nem viu o tempo passar na Disney, na verdade. Cadê o chapelão? Eu adoro o chapelão aqui. Vamos lá. Bota aqui, ó. Olé, arriba! Vamos ler. Chapelão aqui da México. Adoro fazer isso. Sempre que eu vim aqui eu faço essa bobagem. Tá, vamos sair agora do restaurante mexicano da Epcot Center. Tentar sair rápido pra não entediar você que tá assistindo aí. Vídeo 360 do Epcot e testando a câmera Insta 360 One com vários tipos de iluminação e sons diferentes. Aqui a escultura do Festival da Arte que fizeram só para o restaurante mexicano. Olha só, dá uma olhada por trás do vídeo aqui, a foto no vídeo. Olha só, a escultura que eles fizeram. Que bacana. Para o Festival das Artes. Vamos lá. Saindo novamente para o parque. Muito sol agora. Engraçado que tá sol e frio ao mesmo tempo. Sol e frio. Nunca passei bloqueador solar com frio na vida, né? Eu sempre passo quando estou com calor. Então agora estamos andando pelo Epcot Center. Esse aqui é a parte do México. Outro restaurante aqui do lado. A Hacienda de San Angel. Ali, ó, o Pato Donald. Pra você tirar foto com ele. Vamos lá no Pato Donald. O Pato Donald também é temático. Olha a fila pra tirar foto com o Pato Donald. Ele também é temático. No México. Ele tá na região do México, na Epcot Center. Olha só, o vídeo atrás de vocês aqui. Pessoa não tirar foto com ele. Tem uma pessoa da Disney tirando foto. Também um funcionário aqui da Disney na minha frente. E quando essa pessoa tira foto, manda pro Magic Band. E o Magic Band é um bracelete que está no braço das pessoas que administra entrada em hotel, administra entrada em parque. E as pessoas que tiram, os funcionários da Disney que tiram fotos, colocam as fotos direto no seu bracelete. E aí você pode ir pro site depois e pagar 12 dólares cada foto, caso você queira. Você vê a foto, se você quiser, você paga, eu acho que em torno de 12 ou 15 dólares a foto. É muito dinheiro, mas aquele negócio que eu falei. Você está comprando o momento, você está comprando a oportunidade, você está comprando o especial da Disney. E o valor de ter tudo isso com segurança, ter uma pessoa tirando foto pra você, uma foto boa, de qualidade. Olha como é lindo isso aqui, eu amo, cara, olha só que legal. Olha esse lago, que fantástico. No outro lado do vídeo, gira o vídeo, é 360, dá uma olhada nesse lago aqui, que fantástico. Continuar andando então. Olha aquelas casinhas no canto esquerdo, que bonitinho. Olha só as pedras, cara. Colocaram uma pedra aqui com alguma coisa escrita. Como eu falei, cada detalhe é pensado. Olha só. Fantástico, né? Ali tem algumas atrações.
lojas. Continua andando. E a música da região que a gente está agora, que é, nem sei qual que é, o norte do mundo. Tem um Frozen ali, uma loja do Frozen na região que tem a ver com Frozen. Restaurante do Frozen, que tem, olha o canto esquerdo ali, tem um jardim no telhado do restaurante. E não tem nenhuma planta murcha ali. Olha atrás do vídeo ali, cada planta tá colorida ali, não tem nenhuma planta murcha. No jardim, no telhado do restaurante. Disney, olha aquele mini castelo ali no canto esquerdo. Essa região aqui eu não tô conseguindo saber qual é. Olha o tanto de criança que tem aqui no lado direito, o tanto de carrinho de neném. Eu acho que aqui é a região nórdica. Tem a loja do Frozen, tem um estátua ali. Duas lojas do Frozen. Tem um restaurante de banquete. Vou comer um banquete. Lá daquela série da Netflix, Vikings, né? Acho que é por ali. Comidas da região, da cultura da região. Tem um café ali escrito com K, no canto esquerdo. Olha o canto direito. Restaurante Akeshas. Akeshas. E as lojinhas e a arquitetura do lugar, culturalmente, na mesma região. Na verdade, esse Frozen, tem uma loja do Frozen e tem um passeio do Frozen. Aqui é o passeio do Frozen, nessa fila toda. Tá falando que são 60 minutos para você entrar nesse passeio. Olha só, vamos entrar naquela lojinha para você ver, nessa região, o tema. Excuse me, please. Thank you very much. Olha só, olha aqui, olha esse vilarejo que fizeram aqui, que bacana, né? Essa lojinha tem alguém aqui, uma casinha, olha, tá aberto, se entrar, ah não, aqui é a saída, this exit, right? Ok, vamos entrar nessa outra aqui que tá mais perto. Passeio no Epcot 360 graus. Dentro da loja, olha que bacana a frente do vídeo aqui. Dá uma olhada na sua frente do vídeo, olha que bacana esse duende aqui na frente. Olha a perfeição que ele foi criado. Não tem um buraco, uma lasca errada nesse duende. Que bacana, né? Vamos ver as lojas. Olha só a árvore de Natal aqui na frente também. Isso aqui é uma loja temática da região que a gente está no Epcot. Tem muita coisa do Frozen, dá uma olhada aqui na frente. Vestidinhos para criança. Olha esse vestidinho, vamos ver quanto é que é. Aqui na frente, o preço dele. Não tem preço, deve ser caríssimo, né? Olha, é fácil uns 100 dólares aqui, esse vestidinho para criança. Com certeza uns 100 dólares. Fácil. Não consegui achar o preço. Esse boneco, 18 dólares, do Frozen. Pequenininho, no canto esquerdo. Olha só, até a funcionária da loja, o cast member, tá vestido como a cultura do país que a gente tá no Epcot. Muito bacana. Aqui, na minha frente, olha. Dá uma olhada na minha frente. O vestido dela, o uniforme dela é impecável. O uniforme não tem nenhum amarelado embaixo do braço, não tem nenhuma costura errada. Fantástico o uniforme dela. E muitas vezes a Disney contrata cast members da própria região pra gente entrar, pra ficar na loja da região da Epcot Center. Olha aqui na minha frente, olha que legal esses duendes aqui. Aqui na frente do vídeo, olha que bacana. 30 dólares. Ele é meio que de plástico, só que não é um plástico normal, é um plástico duro. É muito feio. Mas é interessante, ó. Coisa do Frozen. Vamos sair aqui. Olha aqui no canto esquerdo as artes que foram feitas só para o festival. Adorei essa One Little Screen. Bacana, né? Dá uma olhada. Continua andando, passeando pelo Epcot Center um pouquinho e testando a câmera Insta 360 One. Vamos ver se eu posso sair aqui. Pode. Então vamos sair dessa área aqui. Tem um restaurante ali muito bacana de banquete. Deve ser muito legal lá dentro do restaurante.
mais aquele Arquechos ali na frente, Royal Banquet Hall. Engraçado, você vai passando nos lugares, você vê gente falando todas as línguas possíveis aqui, né? Ó, tem um café aqui do lado. Até o café é temático. Vamos continuar. Na casinha do Frozen aqui no canto direito. Continuamos a andar nesse paraíso lindo aqui do Epcot Center. Eu adoro passar a tarde e explorar, né? Porque como eu falei, a Disney tem vários segredos, tem vários cantinhos que ninguém conhece, tanto nos parques quanto nos hotéis. A maioria vem e só explora a Disney como um todo, os parques e o centro dos parques. Tem muito cantinho, muita coisa escondida, fantástica, que pouquíssimas pessoas conhecem. Eu fui cast member 10 anos atrás, eu fui salva-vidas de alguns hotéis aqui na Disney. Eu pude explorar alguns parques, fiz um curso aqui na Disney também. Explorei alguns parques, eu tinha entrada livre nos parques e vi muita coisa legal e descobri muita coisa bacana que poucas pessoas conhecem. Aqui nós estamos chegando na China. Olha que lindo esse monumento aqui atrás de vocês, no vídeo. Atrás de mim, né? Onde eu estou olhando. Olha os monumentos da China. Que coisa fantástica. Dá uma olhada. Presta atenção na arquitetura, nos detalhes que foi cuidado com tanta sutileza, tanta perfeição. Ali no lado esquerdo, até as cores são cores na arquitetura da China. Que eu já morei na China também 3 meses, em Beijing. Explorei muito a China quando morei lá sozinho. As cores são fiéis às cores da China mesmo, da arquitetura da China. Olha o laguinho aqui no lado direito. É muito bacana isso. E aí que tem uma lanchonete com cardápio da China. Muito legal. Tudo temático. A proposta é muito boa. Só que dá muito trabalho. Dá uma olhada no cardápio da sua lanchonete. No vídeo aqui na minha frente. Dá a volta no vídeo que é 360. Dá uma olhada no cardápio. Vê se você consegue ler. Não tem um preço aqui, mas geralmente em torno de 15, 18, 20 dólares, 12 dólares. De 12 a 20 dólares cada prato. Tá vendo? Bebida ainda, os refrigerantes. Entradas. Fantástico, né? Comidas da lanchonete, típicas de comidas da Disney, da China. Mas a China, na verdade, tem comidas muito diferentes dessas aí também. Tem essas, mas as comidas típicas deles são diferentes, só que não são comidas boas para turistas. Então os turistas, iam, a maioria que não são chineses, iam recusar o comida realmente da China. Olha essa loja da China, como é grande, vende bolsas aqui. Ah, eu tinha isso aqui, ó, colocar na cabeça. Só que o meu, eu comprei na China também. Só que o meu era com uma orelha gigante, né? Essa aqui, a minha orelha vem até a cintura, orelha desse, essa orelha aqui, ó. Quase vendem isso aqui também, pra você se abanar, ó, na minha mão aqui. Entendeu? R$3,50. Isso dá R$11, um negócio de papel aqui com plástico. Essa parte. As bolsas no lado direito. Vejam as bolsas aqui. As opções de bolsas, carteirinhas. Na China tem um Ladies Market, que você consegue comprar tudo isso aí, falsificado, por, sei lá, 30 vezes menos o preço. Ou até mais que 30 vezes o preço que você pagaria aqui. Olha as esculturas ali na frente do vídeo, do outro lado. Outros vestidos que você pode comprar. Vamos dar uma olhada quanto que é esse vestido vermelho aqui. US$110 nesse vestido vermelho na minha frente aqui. Tá um pouquinho descosturado aqui do lado. US$110. Se você for na Amazon, é capaz de achar também, mas você tá na Disney. Na Disney você tem que... Às vezes você paga, tem que pagar o preço. Olha essa camisa doida aqui, US$45. Lado esquerdo aqui, olha só. Diferente. Mostrando um pouquinho pra vocês, olha o tamanho dessa loja. Mostrando um pouquinho pra vocês como que é a loja de cada região da Epcot Center. Muita coisa bacana, bijuteria. Ó, os funcionários são chineses mesmo. Hi. Ni hao. Ni hao. So, are you from China? Yes. Where?
Shinsi and you, Fu Xian. I was from Beijing. Oh. Yeah, I lived 3 months there. What's your American name? Do you have an American name? Or no. No? No? Because people from China have an American name and a Chinese name, right? Yeah, I'm Michelle. Michelle? I have a Chinese name, you know? It's Jackie Chan. Jackie Chan. Jackie Chan, yeah, my Chinese name. Yes. Yeah, right? Jackie Chan, my Chinese name. So you know Kung Fu? Yeah, no, a little bit. Well, nice to meet you, girls. Bye bye. It might be BS. Well, no, it's not BS. Bye bye, guys. Essa lojinha. Ó, tem até uma escultura aqui no meio da loja, olha só que legal. Olha, na minha frente do vídeo aqui, olha essa escultura. Acho que é um. Deve ser um santo, ou na China, alguma coisa assim. Tem os Budas aqui do lado, esquerdo. Isso é dentro da loja da China, na área da China, no Epcot Center. Como se diz? Um quadrado do quadrado do quadrado do quadrado do quadrado da Disney. Long, long, long tail. Olha só, o tanto de coisa bacana que tem aqui. Vamos lá, vamos sair, vamos dar umas olhadas aqui na China. Tem um mercadinho, não acredito. Isso aqui eu nunca vi. Mercadinho da China no Epcot Center. Olha o canto esquerdo aqui. Esse negócio. É um martelo, um negócio. Olha os detalhes que a Disney coloca aqui. Até as escrituras aqui, ó. Tá vendo na frente do vídeo? As escrituras nesse martelo aqui. Caramba. Tem um mercadinho na China. Olha aqui no canto esquerdo o bonsai do Karate Kid, né? Bonsai, eu acho. Que o Mr. Miyagi pegou pro Daniel San. Você lembra do filme? Nossa, fui longe agora, hein? No canto esquerdo aqui do vídeo. Andar um pouquinho na feirinha da Epcot. Pequenininho. Nunca tinha vindo aqui. É uma continuação da loja deles. Na verdade. Tá bom? Vamos agora voltar a nossa caminhada na Epcot Center. Essa musiquinha, vontade de dançar, o menino dançando ali na frente. Epcot Center, senhoras e senhores. Criança chorando, a gente vê muito aqui na Disney. Tem uns templos ali também. Nossa, tem uma pulseirinha que eu adoro ali, acho que eu vou comprar. A minha quebrou, quebra rápido também se não tiver cuidado, né? Acho que é 10 dólares, eu adoro a pulseirinha. Vamos lá comprar comigo, pulseira. Tem chá aqui do lado esquerdo. Acho que é aqui. Excuse-me, não. Acho que é aqui a pulseira. Hi, how are you doing, Manian? Oh, the bracelets here. Dá uma olhada nos braceletes que eu adoro. Aqui embaixo, ó, na minha frente, os braceletezinhos. Muito, fica muito bonito no pulso. Qual que eu pego? Macaco, boar, dog, rooster, cobra, cavalo, cabra, tiger. Tiger é legal, hein? Rabbit. Mas não era esse, não era com um animal, não. O meu era com... Excuse me, do you have this here with a Chinese letter or Chinese symbol? I used to have with no animals here, with only a word. What is your birthday year? 84. But do you have different with yes. Different things? Because if the different year is different. 84. So 84.
here. Mouse? No, Mickey Mouse. Will before this day or after this? No, January 11, mine. January 11, yeah. And month 1. January 11. No, come on, really? Because if you after February 2. Okay. Sou porco, então? Because your January birthday, right? Yeah, January 11, 1984. Yes, you are. Jeez, man. No, but do. Jeez, do you have another design here with no animals? No, do you have it? Okay, let me check. I don't want animals. No. Okay. Eu não quero ser porco, pô. Meu negócio chinês é porco. 1984. Yes, there's the word, but yeah. I want the bracelets like this. No, no. Just no. Like that. This is what's this? This is to put in the bra. Where? Like that. Oh, can I try? No, try. Sorry. But what's the size? The size is you can. Sure. Yes, you can pick. You can pick it. But it's not like this, right? Here. Is not like. Not this. Tight. Not tight. Right? You can pick. How much is this? How much is? $8 esse negocinho aqui. And what's this word means? Like dickhead or something like that? No. Pig. Huh? Pig. Pig? No. Because I don't want to be your, a pig. No. It's your zodiac. It's your zodiac. No, I want to be a tiger. Where's no, the tiger? No, I want to be a tiger. You are. I'm the tiger, you know? Like a Kung Fu master. This one. But you are. Oh my gosh, no. Yes, yes. Oh, ok, thank you very much. Ah, sou um porquinho, cara. Eu queria ser um tigre. Ok, thank you very much. Vou levar esse tigre aqui que eu gosto. So, I wanna buy this. $5.95. Eu achei que fosse $10 isso aqui. And let me see one more actually. Or so. Dog horse. Maybe you can choose this one here, over there. This is yang, yin yang. The meaning is balance. Oh, nice! I like yes. it. Yes. Which one is balanced? These or these? This pattern. What's this here? This is love. Oh, love is better than balance, right? No? I don't know. Okay. Okay, one this and this. Which one? Those two here. Two? Yes. Como é feito um pagamento no Disney? Sorry, do you know where we can find fortune cookies? Fortune cookies. Yes. Maybe just the, oh, over there. Perfect. Yeah. Thank you. $13.74. Thank you. $13.74. Yes. Rock and roll, Manian. How do you spell your name, Manian? Manian. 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 Try this card. Let's see. This credit. Cama 360. Não deu certo. So, yeah, try with this here. $50. Yeah. Estourou meu cartão de crédito já. Ups, Disney é foda, viu? Tem isso demais.
vamos lá, continuar nossa caminhada. Thank you. Yeah. Where are you from? Brazil. Where? Huh? I don't know where. Brazil? Brazil is near Argentina. Do you know Argentina? Brazil is far away from China. Very far. It's like 14 hours. I'm from Hong Kong. Hong Kong? Yes. Okay. I've been Hong Kong. Do you know the ladies' markets? Yeah. Ladies' markets? You know, I've been there. Yeah. Hong Kong is awesome. No? Yeah. HSBC. You, Hong Kong you and Shanghai. You travel with your own, you have a friend with you? No, I'm on my own now. Oh. Me and my 360 camera. Yeah, yeah. So you talk with your I talk camera. With my camera, yeah. Yeah. Cool, right? Nice to meet you. Nice to meet you guys, bye-bye. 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 Vamos lá. Peguei a pulseirinha que eu gostava. Estamos na China, e até a música da China também. Vamos lá, dá uma olhada aqui. Lanchonetezinho, salgados. Ó, comida péssima na Disney, mas nesse festival, eu acho que vão ter comidas melhores aqui. E cada estandezinho, cada restaurante desse tem comida exclusiva da região. E não tem normalmente no Epcot Center. Excuse me, Ajin. You have exclusive foods for the festival here? Yes, next to me. Ok, thank you. Ele falou que no stand, aqui não, mas no stand de trás tem comida da China exclusiva. Eu acho que é um stand e um restaurante por região, por cultura. Olha só que visão linda aqui no lado direito do vídeo. Olha a princesinha ali, comprou o vestido na loja da Frozen, no canto direito. Vamos caminhando, senhoras e senhores, no Epcot Center, para conhecer um pouquinho mais como funciona o jeito Disney de ser e o Epcot também, para você vir para se divertir, conhecer novas culturas. Como eu falei, as culturas e as regiões colocadas aqui no Epcot Center são muito fidedignas, muito fiéis ao que realmente são. Entramos agora no Canadá. Canadá. Carrinho da Coca-Cola no canto esquerdo, uma lanchonete, um freezer antigo da Coca-Cola. É o Canadá isso aqui? Nem sei se é. As crianças brincando no tambor, fazendo barulho, lanchonete totalmente temática do lugar que a gente está, que eu acho que é o Canadá, não tenho certeza. Acho que é a África, talvez. É a África aqui, cara, que viagem. Ó, posso pintar meu rosto no canto esquerdo, face painting, posso pintar o rosto ali. Umas mesinhas para sentar aqui do lado direito. Village Trader. Deve ser uma lojinha também que parece algo que colocam na África para você trocar coisas, trocar itens. Os itens, os produtos aqui, você pode ver que são temáticos e fiéis ao Canadá. Tem o mesmo preço, olha aqui na frente do vídeo, R$24,90. Esse arco, igual o arco que a gente viu lá atrás, mas temático da região que a gente está. Listrado, diferente. Muito bacana, né? Dá mais uma andadinha aqui. Ai, pescoço começando a doer por causa da mochila. Virando aqui à esquerda, olha que interessante. Algumas esculturas da África. Eu acho que é a África. Aqui na frente do vídeo, 360, dá uma olhada. Bonito, né? Vamos ver quanto que é uma escultura dessa do elefante. $56 mais taxa. Ou seja, quase R$200 a escultura do elefante, que é pesada. Não sei de que é feito. Não deve ser de mármore, obviamente. Vamos dar uma olhadinha aqui. Os elefantes aqui do lado. Vamos ver quanto que é esse
elefante pequenininho de madeira aqui. 46 dólares esse pequenininho do lado direito. Que bacana. Tudo isso está sendo vendido, olha aqui na frente do vídeo. 1.525 dólares esse elefante aqui na minha frente, grandão. Parece que ele é de metal. Um macaquinho bonitinho, ó, levinho esse macaco de madeira que o cara esculpe na hora, dentro da Disney. Olha só, a frente do meu vídeo aqui. Hello, how are you doing? Ele tá esculpindo na hora, na madeira, alguma coisa que a pessoa quer. Ah, eu quero um macaco, eu quero tal coisa. Ele vai esculpindo, olha que lindo. E como eu falei, a Disney tem vários pequenos segredos, vários lugares que ninguém conhece. Isso aqui eu já vi várias vezes aqui na época, mas eu nunca tinha visto. Um tronco, um funcionário da Disney, um cast member, esculpindo o que a pessoa quer na hora. How much is to do the custom sculpture, please? How much is to do the custom sculpture? $15.99. Muito barato com um trabalho feito à mão. Então isso aqui já é uma atração de graça para você ver, ou $15.99 para você levar para casa. É a escultura esculpida, do jeito que você quiser. Olha só, não posso atrapalhar muito ele porque ele está trabalhando concentrado. Não dá para fazer muita pergunta. Mas é muito bacana, olha só ele esculpindo, que lindo. Continuar nosso passeio? Epcot Center. Tem uns negócios aqui diferentes, no lado esquerdo. Isso é uma bengala, talvez. 76 doletas a bengala. Estamos na África, acredito eu. Ali do lado direito, uma exposição de arte, possivelmente faz parte do Festival das Artes da Epcot. Olha que lindo esse quadro do Mickey e da Minnie aqui na minha frente que eu tô olhando. Olha que bonitinho. 50 dólares um quadro que alguém pintou no Hobby Cass. Outros quadros aqui. Aqui você pode comprar quadros desse Rob Cass. Inclusive eu recebi um e-mail de algum deles. Olha, Rob Cass, eu recebi um e-mail de algum deles convidando para vir, né, aqui. Ele faz a pintura na hora também, olha só que interessante. Aqui na minha frente, o Rob Cass, o próprio, tá aqui. Hi, Rob. How are you? Ele faz a pintura na hora do quadro e é bem interessante, ó. Eu acho que você pode pedir alguma coisa especial para ele. Can I ask you a custom paint? And how much it would cost? This size? $400. And it's customized for the person. No, just demo. Yeah. Okay, only the demo. My choice. Nice. Thank you very much, Rob. Ele falou que ele que escolhe. É, mas se pedir, eu falei, ele posso pedir? Ele falou, claro. Mas eu perguntei depois se era customizado, ele falou que não. Mas eu acho que dá pra pedir, sim. Olha que bonito esse quadro de madeira aqui na direita. Então, aqui parece que são artistas convidados, ou que pediram pra participar, que expõem suas artes aqui no Epcot Center. Bem interessante. A cantina ali no canto esquerdo, uma lanchonete. Deve ter alguma coisa de arte ali, cuisine classique. Olha que interessante, uma trivia bacana. Dia de ano novo aqui na Disney, quando eu fui cast member. Um estante de cachorro quente, tem vários. Não no festival, mas normalmente tem vários estantes de cachorro quente em cada parque. Um estantezinho de cachorro quente pequeno, pequenininho. São, vamos supor, pelo menos 10 estantes de cachorro quente na Disney. Um estante de cachorro quente na noite de ano novo. Faturou. Quanto foi? Não sei se era $1 milhão ou $100 mil em uma noite. Um estande de cachorro quente. Só cachorro quente. Foi, ó, $10 cada um, 10 pessoas, 100 pessoas, 1000 pessoas, $100 mil, $120 mil em um estande de cachorro quente uma noite na Disney, noite de ano novo. Olha a máquina de fazer dinheiro disso aqui. Bem, agora chegamos em outra região. Região agora de... eu não sei o nome dessa região, mas... região de cavaleiros ali em cima, olha só no vídeo. Cavaleiros, nobres, castelos, reis. Cerveja, não lembro de que é exatamente. Mas olha que bacana essa pracinha que fizeram aqui da região. Olha que legal. Música, lojas, arquitetura, cores, todas tematizadas da região que a gente está. Os detalhes, novamente, os detalhes todos. Se você olhar a ponta do telhado de qualquer apartamento, de qualquer casa aqui,
tá perfeito. Em perfeitas condições. Vamos entrar nessa lojinha de doce aqui no canto esquerdo. Vamos comigo aqui. Tem um morango aqui que a Cris adora. Um morango coberto com chocolate. Olha, tem até o cheiro. Vocês tinham que sentir o cheiro por vídeo. Se você sentisse o cheiro por vídeo, você ia se amarrar. O cheiro é uma delícia. Olha só, tem uma fila gigante aqui. Tem uns doces ali na vitrine. Vou ter que levar um morango pra Cris, mas não vai dar agora porque tá com muita fila. Vende pipoca aqui também. Olha só, essa marca, sempre dessa marca. Aqui um lugar de árvore de Natal, loja de Natal aqui, muito bacana. E uma loja interligada à outra. Isso é interessante também. Uma loja interligada à outra. Aqui vende copos. Acho que aqui é da Alemanha, né? É Alemanha isso aqui. Olha as canecas que estão sendo vendidas na loja. Que interessante. Olha que fantástico. Ah, tem que levar uma caneca dessa. Não é possível, cara. Thank you. Olha só essa caneca aqui no meu canto esquerdo. 75 dólares, mas que caneca. A qualidade, ela é grande e é pesada a caneca. A qualidade dela, você vê que é uma qualidade boa. Nossa senhora, que caneca fantástica. Caramba, tinha que levar isso aqui. Nossa, fantástico. Eu não bebo cerveja, mas eu não bebo cerveja, mas vou beber água na caneca. Vai ser bom. Olha só essa caneca que bacana aqui no canto esquerdo. Que legal. Não vou nem virar, porque vai que cai essa tampa. 100 dólares. Se cair a tampa, eu morro, eu vou falir aqui. A Disney já pegou todo o meu dinheiro e vai pegar o que eu não tenho agora mais. Olha que loja bacana de caneca. Olha aquelas canecas ali na minha frente, vermelha e azul. Tem cerveja aqui no canto esquerdo, embaixo. Tem uma que parece a Fanta laranja, cara. Olha só, aqui no canto esquerdo, embaixo. Schopenhauer, Hefeweizen com... No, I'm just doing a video. I don't drink beer, just drink soda. Thank you very much. Deixa eu ver se esse aqui tem álcool. Se não tiver álcool... Does all have alcohol here? Yes, all of them have alcohol. Okay, do you have any without alcohol? No? Okay. Just water. Water is good, huh? True. Olha só essa outra loja aqui interligada de cidrica, né? De espumante, de vinhos. Interessante aqui. Olha os barris. Olha o barril. É barril mesmo. Que bacana. De forma temática. Para representar a Alemanha. Os chapéuzinhos ali em cima. Olha só os chapéus. Tudo temático. A mesa. Nossa. Fantástico. O móvel da mesa. Encerado. Fantástico. Chapéuzinho aqui. Ó. Vamos ver se vou ficar bem nesse chapéu. Quanto que é esse chapéu aqui? É 29 dólares. 30 dólares o chapéu. Tô parecendo o Robin Hood agora, né? Vou tirar dos pobres para dar para os ricos. Não, ao contrário. Vou tirar dos ricos para dar para os pobres. Robin Hood. Robin Hood era um cara que não sorria muito, né? Olha os livros de receita da Disney com receitas da Alemanha. Olha só, turkey pot pie. Não sei se dá para se enxergar aqui direito. Salmão. Que bacana. E aqui o pessoal... compra alguma coisinha para comer. Olha esse hambúrguer aqui no canto esquerdo, que gostoso, fantástico. O pessoal come, eu acho que a mulher não gostou muito não, que eu apontei para ela ali. O pessoal come aqui e vem comer aqui fora. Olha só o castelo dos cristais ali da Alemanha, dentro da loja. Vamos entrar nessa loja não. Restaurante. Vamos dar uma entrada no restaurante aqui temático. Eu lembro que eu entrei muito tempo atrás, era super legal. Aqui. Tem uma fila. Eu não vou comer não. Só vou... Na verdade isso é uma lanchonete, né? Cadê o restaurante ali pra eu gravar? Deixa eu ver aqui. É aqui mesmo o restaurante. Eu entrei uma vez aqui, achei super legal. Não tinha muita opção de comida, mas o entretenimento era super legal. Olha só! Estamos na Alemanha, o cheiro da Alemanha, o
literatura da Alemanha, as luzes da Alemanha. Olha os postes aqui. A bandinha da Alemanha ali. Olha a roupa da pessoa da banda da Alemanha. O pessoal dançando ali no meio, as crianças. Outra criancinha perdida ali no meio. Veja aqui, em volta, por cima, tem uma lua ali na frente. Onde eu estou enxergando para cima, direita, na diagonal direita, uma lua, um céu, as luzes ali em cima, as casas, olha as casas antigas da Alemanha, como que é um vilarejo na Alemanha, a varanda das casas, a pétala da rosa das flores da varanda da casa, em perfeitas condições, detalhes, isso faz agregar valor no seu produto de serviço. Bacana, né? Vamos dar uma olhada na comida aqui, que eles oferecem. Muito bom! Parabéns! Well, we have some people here celebrating their birthday today. Hello. Hi. It is Christine's birthday. Lisa's birthday. Tem uns pãezinhos aqui, muito bons. And Sarah, Angelo, and Jennifer. Anybody else celebrating a birthday today? Aqui abacaxi, iogurte, isso aqui são sobremesas. Parabéns em alemão. Eu adoro isso. Esse é um brinde tradicional alemão. O cara da banda tá propondo. Levantem as mãos, todos com copo, para fazer um brinde alemão tradicional. Olha que legal. Só todo mundo se divertindo. Quem entendeu, né? Aquela mesa ali no canto direito, olha. Diagonal direito ali embaixo. Vamos lá, vamos sair aqui, muito bacana. Vamos andar mais um pouquinho aqui no Epcot Center. Então aqui é a Alemanha, as canecas fantásticas ali. Joe limpando aqui o Castle limpando o parque. Opa! Ali tem gente de relógio ali do lado esquerdo. Tudo relacionado à Alemanha. Daqui a pouco a gente vai chegar na França. France. Le France en détroit. Voulez-vous coucher? A música, né? Voltamos aqui, como eu falei, um círculo. Você vai andando em círculos e faz o parque inteiro. Dando essa volta. Oi. Olha só que bonitinha, cidade de miniatura na Alemanha, aqui no canto esquerdo. Existe a cidade de miniatura na Alemanha. Tem essa cidade em miniatura, dá uma olhada aqui na minha frente. Dá a volta no vídeo 360. E eles fizeram a réplica da cidade em miniatura da Alemanha. Aqui. Em Gramado também tem, muito bonitinho. Olha o trenzinho passando aqui embaixo. Olha aqui embaixo. O trenzinho passando. Ali em cima, que bacana. E as placas estão em alemão, se não me engano, né? The Romantic Road. E aqui no canto esquerdo você vê em alemão, tem escrito a placa.
Olha o lugar pra você tirar. Nós chegando na Itália? Acho que é. Itália! Já começa, olha. Aqui na minha frente é capela. Capela Sistina, não. Mas aqui no Festival das Artes, aqui específico Festival das Artes. Você entra aqui e o cast member tira uma foto sua, uma pintura italiana. O lado direito, Le Arte di Mangiare, Epcot International Festival of Arts. E eu vou experimentar alguma coisa diferente aqui no estande da Itália. Festival das Artes. Olha que bacana. Cada região deve ter um gerente aqui da Disney. E ele, cada gerente pensou uma ideia para sua própria região aqui no Epcot Center. Você vê que aqui da Itália é uma ideia de, diferente, né? De foto e tal. Nice. Are you from Italy? Yeah. Nice. Ivan, what do you guys have from different here from the Festival of Arts? To drink? What we have to eat? No, eat or drink different. Okay. Exclusive for the festival. Like for exclusive, we have a different menu, a different and we change it just for this festival. So yes, we have crema frita, which is basically cream fried. Then we have a roll made with an eggplant and tomato, concassé. And then we have salmon with purple rice. And to drink, we have different kind of wines, sparkling wines. We have vodka Bellini, which is an exclusive, and vodka Rizzoli. Have alcohol this Capellini? Yeah. Do you have anything different without alcohol? Anything different? The Rossini, the vodka Rossini, that's yours. Carissini? Yeah, it's a cocktail made with vodka, strawberry puree and Prosecco, Italian Prosecco. And for the Bellini we have amaretto and same thing, peach punch and Italian Prosecco in it. Anything with no alcohol that I can drink that is exclusive from the festival? At the moment I believe we have just water. water is good. Well, we're Italian, what do you expect? Thank you, my friend. No problem. Bye-bye. Yeah. Tem alguma coisa sem álcool pra tomar? Ele agora só água. A gente é italiano.